He knows he can stop the Baron attack. Pookie's right there, and he gets it! Ocelot with no help left bursts down that craze. The Baron is rear back to live. Decidir. Eu lembro sempre do meu time, né?
I'm on the case. Nossa, essa skin do Brand, velho. Meu Deus. Tomar muito cuidado agora, velho. Sem clean, sem flash.
Se eu não tomar barge nessa lane, vai ficar de boa. Tem muito mistério essa lane aqui, velho. Dá pra ficar bem de boa. Usei esse E pra não tomar o hit da torre, que eu tava muito perto da torre. Eu queria dar o crítico da passiva. Essa wave aqui da B pra não ficar atrás na lane, que o Ezreal já deu B, então ele vai estar com item e eu não. Tô com 57 de farm, o Ezreal tá com 30. Dá uma breve sword. And not everything I need is right here. Well, I'm trying not to be closed without leaving. Já que o burst da lane dele não é muito alto, dá pra ficar continuando um pouco de longe e tomar cuidado com o bind, senão provavelmente eu vou morrer. Ou vou ter que gastar clean. Roubou o blue, boa. A Mumu vai querer roubar o nosso blue. O Shaco tá sem life. Nossa!
batendo sempre Strath Dominion. A Morgana não conseguiu acertar um bind. Ela tá doida pra usar um bind. Nossa, eles gastaram tudo, velho, na gente. Tá todos os flash. Revelino, que história é essa de raspar o bigode? Na verdade, eu acho bem em homenagem a esse Fusca que eu ganhei de presente por causa do Tri. Ah, é um belo carro, hein? Mas se eu te disser que em 2012 o Fusca vai ter motor turbo 200 cavalos, rádio touchscreen e Bluetooth, você acredita? 200 cavalos? Por um Fusca assim, eu raspo cabelo, barba, bigode. Cabelo não, né? Em 2012, eu acho que você vai estar careca. Careca, eu com Novo Fusca, o carro voltou. Volkswagen é o carro. Volkswagen é das auto. Não ficar com medo quando tomar bind. Usa tuas spells. Ainda mais que é um Ezreal, que toma bastante dano. Tem uma Mumu aqui, cara. Tem uma Mumu pela lane aqui, velho. Esse cara tá descarado demais, velho. Tá bom. Mais previsível que sei lá o que ele fez.
Tem um brand ou não do jogo. Esse boneco aí não ganha nenhum jogo, velho. Só sai do cilindro aí. Eu sinceramente não sei a utilidade desse boneco. Ele tá com um GPT, então ele não vai ficar muito atrás. Avançar bot e tentar ajudar o time agora. Tá indo Dragon, Mumu? Já caiu, fi. Cara, que time é esse, velho? Pelo amor de Deus, cara. Ah, ele tem ult, velho. Eu tava baitando esse bandeja, velho. Ele ultou, velho. Meu Deus do céu. Boa. Haha.
essa skin do Brand é muito linda, velho. Bom, eu não tô lendo o chat, Então ele se levou no top. Ele level 15 aqui, velho. Eu voltei pra eles fazerem o Dragon, velho.